A pergunta que não quer calar é: esse modelo econômico é bom para quem? Para nós brasileiros? Com certeza que não, né? Mas a gente tem que sempre fazer aquela pergunta: vai minerar o quê? Para quê? Para quem? E por quanto tempo? Quanto tempo demora para descontaminar um rio? Se esse rio é utilizado para consumo humano, né, para produção de água potável para a população, e a mineração polui esse rio, como você vai despoluir? Qual é o tempo necessário? Vai deixar a lama? Não vai deixar a lama? Qual seria a questão científica mais adequada para o impacto, né? Ou para a mitigação do impacto? Seria deixar a lama e trazer mais terra, igual foi feito em Mariana? Não, seria retirar? Qual que seria a legitimidade de um plano desse imposto a Vale sem a participação do ente local? Fiquei sem resposta. A última palavra não foi dita, né? Nós estamos no meio de um processo. Primeira coisa que eu acho que é importante ficar claro nesses casos é que não são acidentes, né? Não são, são desastres, né? Mas na verdade são ocorrências mais do que previsíveis. Nós tivemos o maior rompimento em termos de danos ambientais, com o rompimento da barragem de Fundão, e nós tivemos o maior evento em termos de prejuízo social e mortes de pessoas com o rompimento de córrego do Feijão. Então, o Brasil, Minas Gerais e o quadrilátero ferrífero estão, nos últimos 10 anos, no topo desse ranking muito negativo, né? Muito triste de se ver. Então, não é uma exceção, não foi um imprevisto. Nós temos uma situação recorrente de rompimentos de estruturas com rejeitos em Minas Gerais. Então, isso é uma coisa assim, inaceitável. Não dá para chamar isso de acidentes e a culpabilidade disso precisa ainda ser imputada. Continuaram usando trabalho escravo. Você mudou a tecnologia, mas a mão de obra continuou escrava. O que significa dizer que não tem essa história de que escravo é incompatível com tecnologia. Foram usados o tempo todo, até o final da escravidão. Aqui, a mina de Morro Velho usou escravos na sua operação. A mina de Cata Branca em Itabirito, ela desmoronou, né? E vários escravos e trabalhadores ficaram presos na mina. Tem estimativas na ordem de entre 50 e 100 pessoas que ficaram presas. E elas ficaram presas e não tinham como resgatá-las, né? Então, para
diminuir o sofrimento dessas pessoas, eles inundaram a mina com as pessoas vivas lá dentro. Então, quer dizer, uma coisa de 1844, a gente vai tendo essa repetição, né? Por quê? Porque a atividade da mineração, ela ainda não se preocupa, ou não é principal fator dela de preocupação, a questão da segurança, né, no trabalho, a questão de investimentos em tecnologias mais adequadas, mais avançadas, que vão garantir a segurança das pessoas de forma adequada. Construção de uma sociedade ética significa a construção de uma sociedade de homens e mulheres iguais, né? E livres. É possível fazer uma exploração desses recursos de maneira sustentável? Sim, pode ser, desde que você consiga quantificar, né, e providenciar alguns tipos de compensação. Agora, na escala que vem sendo feita, isso é absolutamente impraticável. Nós temos uma definição clássica que diz que todo empreendimento sustentável, né, ele tem que ser economicamente viável, ele tem que ser ambientalmente correto e socialmente justo. Existe uma linha mais moderna que fala que tem que também ser culturalmente aceito. E eu, por minha conta e risco, criei um quinto item, que é eticamente conduzido. Mas essa atividade, ela tem que mudar, né, essa perspectiva dela e começar a trabalhar não só em cima de preceitos legais, mas em cima também de princípios geoéticos. Então há necessidade de um tempo maior e um respeito maior ao tempo, ao meio ambiente e às pessoas. Acho que essa seria uma consideração a ser feita quando a gente pensa em uma mineração sustentável e, consequentemente, eticamente, vamos dizer assim, dentro de um processo mais ético. Mas isso significa também mudar os nossos valores, né? Os critérios que devem reger, né, essa vida ética são outros.